Fala galerinha, beleza? Tinha trazendo aqui Nick Fury da Iron Studios e escala 1x10. Galera, essa figura aqui tem mais ou menos uns 19,5 centímetros de altura e uns 15 de comprimento, mais ou menos. Mas é uma peça bem bacana e é o primeiro Nick Fury da Iron. Pelo menos a Iron deu uma caprichada aí no rosto dele, né? Vou até trazer um pouquinho mais pra cá. Olha aí. Muito bacana. Pelo menos capricharam bem no rosto dele, né? Até os detalhes perto do olho dele ali, ó. Tá bem feito. Jaqueta. Esse sobretudão dele ali. Esse aqui ficou. Sua fumacinha ficou meio estranho, mas não ficou feio. Esse chão aqui ficou bem bonito. Bem bacana. Sempre gosto dessas bases assim. Ó, até tipo o pé dele meio sujo ali. Deixa eu girar aqui. Olha aí. Olha de trás. Toda feita em referência 3D original do filme, né? Muito bem feito. Aí. Olha que bacana. A jaqueta dele toda preta, parece do Macaco Noturno, ó. Parece que foi meio que pintado meio da mesma cor, assim. Pelo menos é o que tá aparecendo. Gostei do rosto dele, ficou bem feito. E tipo assim, pro primeiro Nick Fury da Iron, que já devia ter lançado faz tempo. Olha a arma, base. Não tem muito o que falar dessa figura, né? Tanto. Achei bem bacana, ó. De lado. Também não é muito grande a figura. Trás. Vou mostrar a caixa arte pra vocês aqui. Já tá meio que aqui do lado. Olha aí, ó. Nick Fury. Iron Studios, escala 1x10. Bem bacana. Caixa arte meio padrão do Homem-Aranha longe de casa. Bem show de bolinha. Curti bastante. Vou mostrar no set. Olha aí, galerinha. Eu fiz assim o meu set. Porque botei o Homem-Aranha e o Nick Fury junto ali naquele canto. Porque acho que fica mais vingando com o Macaco Noturno ali. E outro é o espaço, né? Começar a comprar mais peça. Daí fodeu tudo. Que eu tô ficando meio sem espaço. Mais pra frente aí tem que mexer em tudo de novo aí. Vamos ver como é que eu vou montar o set aí. Mas mais ou menos vai ser assim. O Macaco Noturno lá e o Homem-Aranha pro lado de cá. Mais pra frente vai ter a Agente Rio, que eu vou botar do lado ali. E é isso aí, ó. Por enquanto o set do Homem-Aranha está assim, ó, quase completo. Galera, quem gostou dá aquele like aí, ó. Valeu? Até a próxima.